most useful moments of the project from a professional point of view? Do ponto de vista pessoal, quais foram os momentos mais importantes para o grupo? Não? Ok. Bom, e eu creio que os momentos mais importantes para o grupo, para o nosso grupo de trabalho, foi realmente a partilha das aulas, das estratégias, das metodologias, da forma de trabalhar que pudemos observar, e estou certa que todos os colegas levarão daqui grandes aprendizagens. Creio que esses são os grandes ganhos que o projeto nos trouxe neste momento, nesta visita. Well, the most important of the experience was the sharing, okay, between the colleagues, the teachers, was the experiences, the different activities, okay, all those moments were very important and really add something to us. From a personal point of view, what were the most memorable points of the project? Do ponto de vista pessoal, quais foram os momentos mais memoráveis? Creio que nenhum de nós, professores portugueses, irá esquecer os momentos de partilha, de lazer, de diversão que tivemos a oportunidade de vivenciar uns com os outros, entre nós, mas também com os nossos colegas húngaros e polacos. Ok. The experiences between the group itself and the other groups, the Hungarian and the Polish, were the most important moments of this work. What do you think your country can add to the program when you host it? O que é que poderá ser acrescentado pelo nosso país quando for, portanto, quando for a nossa vez de receber os grupos? A qualidade das atividades que têm sido desenvolvidas e a diversidade das mesmas coloca a fasquia num nível muito elevado. De qualquer forma, vamos tentar mostrar algo que seja muito característico da nossa terra, nomeadamente as questões relacionadas com o artesanato, que penso que vão agradar a quem vamos receber. Well, the Hungarian group was was a very good host. And it is almost impossible to beat the high standard of experiences. So we are going to try to achieve and go further, if possible, okay? And we are going to try to show our arts and crafts, okay? Maybe to beat the Hungarian group.